SEAT Ibiza ST. Mais espaço, mais liberdade. Prefere teatro ou de cinema? Sempre fui contra a guerra e contra o mal-estar. La música dá uma energia à gente. Como dizer a alguém, dance. A música é, para mim, uma extensão da minha pessoa. Dans deux semaines, un bébé dans les bras. Novo SEAT Ibiza ST. Mais espaço, mais liberdade. Os manequins da Moda Lisboa são maquilhados com produtos L'Oréal Paris e penteados com produtos L'Oréal Professionnel.
the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash.